me say one thing, Nancy can't understand. One thing, Nancy can't understand. One make them a talk about me ambition. Say so one make them a talk about me ambition. Come me say some of them a ask me where me get it from. Tell some of them a ask me where me get it from. I told them no no, it's from creation. I told them no no, it's from creation. Bam bam, ayo. Valdir Ferreira, esse trabalho que é o Bicentenário de Dom Bosco, é a lembrança que ele tem quando ele tinha 2 anos de idade, que ele perde o pai. Mas ele não tem a lembrança do pai morto nem de quando foi. Mas ele tem a lembrança de uma frase que a mãe dele disse na época, que é: vem filhinho, vem, já não tens pais. Aí o que eu resolvi fazer é o aconchego da mãe, com a perda do pai, e ele em volta, já adulto, como se estivesse lembrando dessa passagem da infância dele. Aí fica retratado a lembrança do Dom Bosco. Vocês aí estão me ouvindo?